Bom dia! Eles monitoram o que? A temperatura, muito bem.
fazer o mel como em casa? Pra que que serve o mel, né, Carlinhos? Fala pra família. Pra família. Onde é que bota o mel? Você usa o mel em que, Diana? Com que você come o mel? Você usa o mel? O xarope. A Yasmin usa o mel pra fazer o xarope. E você, Isabela? Com banana. E a Bebela? E você utiliza o mel em que? Ninguém usa mel. A Bela não gosta de mel. Tudo bem. E o Samuel utiliza mel na sua casa? Também não. E a Yasmin? E a Clarice? Usou mel? Pra que que serve o mel? Que nós estudamos. E agora vocês vão agradecer o papai e a mamãe. Vão lá dar um abraço. Vamos! Dá um abraço pro vovô. Vovô, aproveita. Agora também vou Vovô tem as abelhinhas. Ela falou que a abelhinha é do sítio. E a abelha é pra mim. Ela falou. Ela tá capricha. Bora lá. Quem gostou, mais?
Quando eu disser três, vocês fazem igual a abelha, tá? Um, dois, três. Vem, Vanessa, vai sabe o que aqui. Agora, ixi, eu tô aqui. Como é que faz a abelhinha? Sorriso, Clarice. Clarice. Que ser o número? Olha a mamãe, ela tá com a cabeça que ela tem no seu vídeo. Bora, pai, mãe, deixa eu vamos ficar aqui pra fazer as fotos. Já! Sua participação, olha aqui, ó. Você era o quê? Apicultora. Olha aqui a Júlia. A Júlia. Quem é? Dede. E aqui, Titi, o que foi que vocês fizeram? Deixa eu ver, ó. Aqui não foi eu. Foi, mas lembra que você trouxe o rolinho? E vocês fizeram várias? Carol, o que é aquilo ali, Carol? Oh. Como é o nome desse bichinho, Carol? Vamos sentar que agora vai começar. Como é que chama? Abelha. Abelha. Não tem mais apresentação, filho. Ele foi mostrar. Cabidela. A galinha ali e qual? O galo ali. O galo. Como é o nome da galinha? O que é, Carol? Galinha cabidela. É o cocô? E o galo? O galo. E aqui é o galo? É o galo? Coelho. Olha o coelhinho. Olha o coelhinho. Tão bonito, Ana. Quantos coelhinhos tem? Mas tem um acordado, acordado, acordado. Eu estou vendo quatro coelhinhos. E um coelhinho. Olha o coelhinho. Olha, Carol, o coelhinho. O que é isso aí? Olha isso aqui. Esse coelhão. Olha o coelhão. Olha, Carol. Olha, olha o grande, olha. Paparejão. De pulo bem leve, eu sou o coelhinho. E olhos vermelhos. Vamos ver quais são os outros bichos. Pelo branquinho.
estão brincando de pega-pega, eu acho. É. Eu acho que eles estão brincando também. Pega o outro. Pega. Mas ela tá bom. Oi, filha, o robô dela. Aí ela é